aí, aqui é o Ian do canal Geekzeiro e sejam bem-vindos a mais um vídeo de One Piece. Sim, bora ver mais um episódio, então já chega deixando um like aí, que seu like é muito importante pro vídeo. E se você tá curtindo os reacts de One Piece e já quer ver os próximos, vira membro aí que os membros recebem tudo antecipado. Vai acumulando de 10, 15, 20, vamos tentar chegar no máximo antecipado possível. Então é só clicar no botão seja membro ou ir no primeiro link da descrição, confere tudo aí que você vai curtir demais e agora bora pro react. A boca do Usopp. Mano, esse cara é gigantão, é muito bugado, velho. A boca de zíper. Tam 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 tam. Esse vai invadir todo mundo, mano. E a ponte dobra, mano. Ah, esse aqui pensa, irmão. Tô com saudades do sol, velho. Só morreu, mano. As apostas para as lutas, né? Pode crer, vamos lá. Luffy versus Lute. Zoro versus quem? Zoro versus o maluco cabeludo. Se bem que ele tava com menos poder, né? Mas acho que vai ser. Zoro versus o maluco cabeludo. Se bem que tem os malucos com a fruta nova, né? Tá, peraí, o Gazelle do maluco no meio. Que isso, uma plot twist! Nunca foram gêmeos! Não, gêmeos são, eu acho, sei lá. É, eles nem se parecem. Como assim, velho? Tá. O maluco comeu a Akuma no Mi. Talvez o Zoro enfrente o maluco da Akuma no Mi, né? Que fica mais forte. Zoro versus, né, o cara do nariz. Que ele já encontrou com o cara, né, antes. Luffy contra o Lute. Aí, é difícil, mano. O Chopper vai ser contra o maluco do Zipper. Chopper contra o maluco do Zipper. O Jiraiya vai enfrentar... O Sanji. O
Pô, mó difícil, mano. Não sei não, tô chutando tudo aqui. Quem vai enfrentar aqui não tá muito óbvio na minha cabeça, mano. E ele vai lutar contra alguém também, né? Ué? Que é isso? Ah, o bagulho do Pluton. O que ele vai fazer? Ele vai destruir? Nico Robin. Eu pensei num negócio aqui, mano. Arriscar. Que ele vai fazer? Vai botar fogo? Olha, mano. Ó, vamos lá, aproveitar. Sandy vai lutar contra a mulher lá, esqueci o nome dela. Porque ela deu um monte de bica nos caras. Ela atacou com a perna. E agora ela tem fruta. E o Sandy é um dos mais fortes. Ele vai enfrentar ela. Vai ser igual a luta contra o Mr. Chu lá. Cara. Tem esse bagulho da mulher, né? Aí deu ruim. É que vai ser o momento que ele vai mudar? Ela foi
É, foi um bom plano. Olha os brother aí, ó. Mano, pode crer, quando eu for ver o remake, vai ser a segunda vez, mano. Mas deve ser completamente diferente, eu acho. E emocionou. Quando sair o remake, já vou ter terminado, mano. Eu boto fé, vou estar no semanal. O Chief ficou puto. Baixa essa ponte. Oxi, logo empurrou. Cara, pega ele, mano. Estica o braço, Luffy. Caramba, ela vai usar ponte de rampa? Já é esses malucos. O timing perfeito. Caramba, velho, olha isso. O bagulho, põe, do nada. Caramba, vai atropelar ele, mano. Não, não, a vovó Coroco, o nome dela, né? Ela é maluca, mano. Natsukashii, né?
Caramba, e ela tá ajudando o Luffy, né? Cara, que foda, mano. Ah, muito foda, muito foda. Ô, mano, tô gamado, velho. Tô gamado. O One Piece tá muito bom, irmão. Tá muito bom, que isso? Nossa, que delícia. Oh, não teve ending. Acabou as endings. Não vai mais ter ending agora.